aí, pode aplaudir, gente. Tá aí, o Centro de Ensino Campo Grandense, Campo Grande, se apresentando aqui no 4º Campeonato Nacional de Bandas e Fanfarras. E aí, a fanfarra simples. Aí os aplausos para Campo Grande, Centro de Ensino Campo Grandense, Fanfarra Simples Infantil. Para o Centro de Ensino Campo Grandense, Campo Grande, Mato Grosso do Sul, esta abertura do 4º Campeonato Nacional de Bandas e Fanfarras. Aí os aplausos do público presente. Convidamos o seu regente para receber a sua medalha e certificado de participação neste 4º Campeonato Nacional de Bandas e Fanfarras. Evento promovido pela Secretaria de Estado de Esportes e Turismo através da Coordenadoria de Esportes e Recreação. Governo de São Paulo, construindo um futuro melhor.
Aí o regente de Campo Grande, recebendo a sua medalha e certificado de participação, 4º Campeonato Nacional de Bandas e Fanfarras. Aí a primeira concorrente desta manhã, fazendo a abertura do 4º Campeonato Nacional de Bandas e Fanfarras. E aí a categoria infantil. Lembramos aos senhores regentes e ao público presente que após a apresentação da categoria infantil, já estaremos divulgando os resultados. Aí mais uma vez os aplausos do público presente. Centro de Ensino Campo Grandense. Campo Grande, Mato Grosso do Sul. E a próxima concorrente também categoria fanfarra simples infantil. Ordem de apresentação em aberto e em julgamento a fanfarra municipal.